Fala pessoal, tudo beleza com vocês? Aqui é Matheus Soriano. Se você curte jogos e coleções, seja muito bem-vindo ao canal. Não esqueça de se inscrever, não esqueça do likezão, beleza? E compartilhe com os amigos. Galera, podemos ver uma diferença, né, no vídeo de hoje, que é nada mais é do que esse band-aid aqui, certo? Bom, no outro canal que eu tenho, Matheus Soriano Vlogs, eu expliquei por que que isso aqui aconteceu, tá, galera? Deixa aí nos comentários se você já é inscrito no outro canal, beleza? Se você conhece. Deixa aí nos comentários para dar aquele likezão, beleza? E vai lá visitar lá para dar uma forcinha, certo, galerita? O outro é só de vlogs e variedades, belezura? Então, galera, sem enrolação, vamos pro vídeo de hoje. Hoje nada mais é do que abrindo, né, mais cartas de Pokémon Evolutions, beleza, galera? Eu já tinha feito, né, um outro vídeo abrindo essas cartas, só que eu comprei mais, então. Abrindo mais cartas de Pokémon Evolutions, beleza? Isso aqui é uma continuação, tá? Como se fosse uma parte 2, certo? E aí, como de costume, galera, eu comprei 10 envelopes, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Então, são 10 envelopes, como geralmente eu compro. E vamos mostrar aqui quais são as cartas que eu consegui nesses 10 envelopes. Belezura, galera? Então vamos lá, galera. Outra coisa, antes de começar a abrir, deixa aí nos comentários se você curte, se você coleciona essa carta, tá, de Pokémon Evolutions, beleza? E se você já assistiu meu outro vídeo, da parte 1. Beleza? Então vamos lá, galera. Vamos começando já aqui, já abrindo o primeiro envelope, certo? Ó, vamos lá, já temos aqui o primeiro Pokémon. Olha aí, galera. Esse aqui nós temos, como vocês podem ver, temos aqui, ó, o ataque. E a defesa. Só que tá ao contrário, né? A defesa tá primeiro, depois vem o ataque. Ambos 8 mil. E aqui é o nome do Pokémon, certo? E tem um Pokémon aqui, chaveiro. Como assim, galera? Como assim? Esse novo Pokémon é meio que, sei lá, né? É meio que estranho. Como assim, galera? Vamos lá, o segundo Pokémon, ó. Lembra muito aquele Tigglypuff, nas primeiras versões de Pokémon. E aí tem o um número aqui em cima, né? 136. Esse é 139. Esse aqui já é das antigas. Beleza? Evolução do Cuban. E temos esse outro Pokémon, galera. Que é muito parecido com outro Pokémon também, que é das antigas. É que eu esqueci o nome agora, mas é muito parecido. Se você for das antigas, aí você vai saber qual eu estou me referindo. Beleza, galera? Então, são os quatro primeiros aí a Pokémons que eu consegui, beleza? As quatro primeiras cartas. Vamos lá para a próxima. Agora que tem o Venusaur, a última evolução aí do Bulbasaur. Eu lembro que antigamente falava Bombasauro. Olha aí, galera. Pokémon de planta. Bem da hora esse aqui, né? Acho bonito esse Pokémon aqui. É tipo o Vulpix, né? Mas do tipo planta. Aí o próximo, galera, esse aqui também eu já conheço. Também não é tão recente esse Pokémon, né? Uma das antigas aí. Deixa nos comentários, galera, quais cartas aí, quais Pokémons você já conseguiu, beleza? Dessa coleção aqui. Ó, esse também aqui não é um dos tão recentes assim. Já conheci esse Pokémon também. Olha, esse aqui vieram 5, ó. 1, 2, 3, 4, 5 cartas. Caramba, esse foi premiado. Aí, esse outro Pokémon, ó. Tipo, parece um, é um ratinho, né? Só que o único rato, galera, que eu acho da hora é o Rattata. É o Rattata e o Raticate. Beleza? Esses aí que são os clássicos, né? Eu acho da hora. E o último, galera, é esse daqui, ó. Também é das antigas, tá? Esse aqui também é das antigas. Eu conheço esse Pokémon. Então, esse envelope vieram aí 5 cartas. Foi um envelope premiado, né? Beleza? Vamos ver aqui o próximo, galera. Vamos deixar pra cá, ó. Vamos ver aqui o próximo envelope. Olha, já temos um repetido aqui, ó. É aquele Pokémon chaveiro, né? Como assim, cara? Pokémon tipo chave? Como assim?
Ó, esse daqui, galera, é o Carracosta, o Caro Acosta. Esse aqui eu não conheço. É novo. Para mim é novo, né? Eu não conheço esse daqui. Ele é quase um estilo Blastoise, meio, sei lá, meio, sei, galera. Ah, esse aqui eu conheço, hein? O Articuno. Esse aqui é das antigas. Por sinal, era meu Pokémon favorito, tá? Um dos meus favoritos. Eu vou dizer que era o único. É um dos meus Pokémon favoritos, o Articuno. Pokémon lendário aí de gelo, do tipo gelo. Eu gostava muito. Entre os Zapdos, Moltres e o Articuno, eu gostava mais do Articuno. Tá? Esse aqui era um dos meus favoritos. Deixa nos comentários qual era o seu favorito: Zapdos, Articuno ou o Moltres. E outro aqui, galera, é mais um Pokémon. Esse aqui lembra muito Lapras, né? Deixa nos comentários se você conhece o Lapras. Também é das antigas. Lembra muito. Só que o Lapras é, não sei, versão menor, sei lá. Beleza, galerita? Bom, vamos abrir mais um. Agora tem o Charizard. Só que o Charizard aqui tá muito diferente, cara. Olha só. Ele tá muito diferente. Bom, vamos abrindo aqui então pra ver. Olha, esse Pokémon também é dos antigos, hein? Eu lembro, galera, que eu, no início, né, eu capturava o Caterpie, aí evoluía pro Metabot só pra ter o Butterfree. Olha, esse aqui é das antigas, hein? Tem nem como me lembrar desse aqui. Olha, mais um Pokémon Borboleta, né? Só que esse aqui eu já não conheço, tá, galera? Antigamente, nas primeiras versões, era o que se predominava era o Butterfree. Tinha um outro também que eu esqueci o nome, que era a evolução do Venonat. Deixa aí nos comentários se você gosta. Agora tem outros, né? Outros tipos aí de borboleta. Isso aqui é bem da hora. A anteninha dele, justamente os olhos. Esse outro Pokémon. Não sei se é Fanfy ou Pump, alguma coisa assim. Esse aqui, ó, ficou diferente. Ó, ataque e defesa, não como padrão, né? Defesa, ataque, ataque e defesa. Aqui temos um outro. Esse aqui também já é das, assim, das antigas, né? Não é tão recente assim. Eu já conheci esse Pokémon. Beleza, galerita? Então tá aí. Ó, já deu pra conseguir até que bastante cartas aqui, ó. Vamos lá, vamos abrir mais um envelope. Aí, mais um Pokémon da hora. Interessante. Esse aqui lembra um outro Pokémon também, é que agora não lembro o nome. Também era do tipo inseto. Era tudo assim, tudo verde assim. Ó, o próximo. Pokémon do estilo dinossauro, né? Bem da hora. Ah, esse aqui não tem nem como conhecer, né? A marca aí registrada de Pokémon. Olha o ataque e a defesa dele. 9.999. Não tem nem como, né? Ainda tem esse SR aqui que eu não sei o que significa. Se você souber, deixa aí nos comentários. Beleza? Esse aqui, galera, é o clássico dos clássicos, né? Não tem nem como. E o que mais me impressiona aqui é por ele não ser o número 1. É o número 10, ó. 010. Isso é o que mais me impressiona aqui. Olha o outro aqui. Outro Pokémon aí do estilo réptil, né? Defesa 7.400, ataque 7.000. Beleza, galera? 112 o número. Olha o Raichu aí, ó. No verso, galera, também aparecem vários Pokémons, ó, diferentes. Alguns são repetidos, né? Ó, só o Venusaur já tem três aqui, ó. Aí o Blastoise. Beleza? Bom, vamos lá. Ainda tem muito envelope ainda pra abrir. Vamos que vamos, galera. Vamos ver quais cartas eu consigo. Olha, galera, falando nele, olha aqui o Butterfree. Olha, falando nele, hein? Também era um dos meus Pokémon favoritos. É aquilo que eu falei com vocês. Quando eu comecei a jogar Pokémon, eu só porque eu vi o Ash com o Butterfree, eu
sempre tentava capturar o Caterpie para evoluir para o Metabot e aí evoluía para o Butterfree. Aí vocês vão falar assim, por que você não capturava logo o Metabot? Porque tinha o ataque Seiko, né? Que era bom, né? Para o treinamento aí, beleza? O Metabot não tinha. Olha aí, mais um Pokémon aí, não conheço. Esse aqui é novo. E bem estranho, né? Por sinal. Ah, esse aqui também é antigo, hein? O Eevee. Esse aí é um dos antigos, é um dos clássicos. O Eevee, uma coisa que eu acho interessante é que ele tem várias evoluções, né? Dependendo qual pedra você tiver em contato, do raio, fogo, gelo, água, vai mudar a sua evolução. Aí, galera, tem outra. Esse Pokémon aqui eu acho engraçado. O estilo assim como ele é, acho engraçado. Beleza, galerita? Vamos lá, gente. Vamos agora para. Ih, tem muita ainda. Eu achei que já estivesse terminando, galera. Aí, novamente o Butterfree. Mais um Butterfree aí. Que eu consegui. Eu gosto desses Pokémons mais antigos. Olha, esse aqui é estilo Caterpie, cara. Tipo o Idle. Só não sei qual é a evolução dele. Não sei se é aquele que nós vimos, né? Com a antena. Se é a última evolução desse aqui. Talvez, né? Eu não sei. Esse aqui também é das antigas, ó. É o Golem. O Golem, se eu não estiver enganado, acho que é a evolução do Geodude, né? Se eu não estiver enganado. Bem da hora. É um Pokémon antigo, né? Esse aqui também eu já conhecia. Do tipo elétrico. Eu acho bem. Deixa aí nos comentários, galera, qual é o seu estilo aqui favorito, beleza? E aí, galera, eu vou fazer o seguinte: deixa nos comentários, se você está assistindo até agora, só para que eu saiba, deixa nos comentários escrito assim: Pokéball, tá? Pokéball. Deixa aí nos comentários, tá? Que é pra saber que você tá assistindo até agora. Belezura? E aí eu vou dar aquele likezinho lá, coraçãozinho. Beleza? Então essa vai ser a palavra-chave aí desse vídeo. Pokéball. Certo, galerita? Então vamos lá, gente. Ó, o próximo. Esse aqui lembra muito. Não sei se. Acho que não é, não. Lembra muito a última evolução do Totodile. Deixa aí se vocês acham também. Olha o Articuno novamente. Tá? Ainda não consegui aqui o Moltres e nem o Zapdos. Ah, esse aqui a gente já viu também. Repetido. E o outro, galera, é esse daqui, ó. Belezura. Bom, vamos agora para o penúltimo. Agora sim, né? O penúltimo envelope. Aí, já conseguimos aqui o Meryl, que também é das antigas. É um dos primeiros. Foi um dos primeiros filmes, né? Do Pokémon. Aí, aquele outro Pokémon. Esse aqui já consegui três dele. Olha o Cubano também. Esse aqui é clássico, cara. É um dos clássicos. Um dos mais antigos aí. Kiban, Kiban. Gostava era se jogava o osso aqui, né? E o outro, galera. Esse aqui também é um dos antigos aí, ó. Beleza? Quando eu olhava isso aqui, eu pensava assim no início. Ah, será que é a evolução do Pikachu? Só que não, né, galera? É só lembra mesmo, mas não tem nada a ver, não. E finalmente, galera, vamos abrir aqui o último envelope. Será que eu vou conseguir algum Pokémon lendário, galera? É o que vamos descobrir agora. Olha, galera, consegui a evolução do Bulbasaur. Também é um Pokémon antigo. Bem da hora, né? Acho legal essa semente aqui, ó. Aí ela só vai brotar mesmo quando tiver na última evolução, né? Quando tiver no Venusaur. Aí o outro Pokémon. Esse aqui eu não conheço, não. Esse é novo. Até os nomes também são estranhos.
Ó, o High Horse aqui também. Ah, não, isso não é o High Horse, é a evolução, né? No caso. Também é um dos Pokémons aí antigos. Beleza? E finalmente, galera, para finalizar aqui esse vídeo, vamos ver o último Pokémon, que é. Olha, galera, olha quem conseguiu o Mega Mewtwo. Como assim? E falo mais, hein? Pikachu supera a defesa do Mega Mewtwo. Não sei como, mas supera. Coisas de Pokémon. Viu, galera? Foi só falar que você superava aí, ó. Ele até caiu aqui. Beleza? Aí, até que eu consegui bastante cartas, ó. Como vocês podem ver. Juntando mais com o outro, né? Do outro vídeo. Então, galera, vamos fazer o seguinte. Deixem nos comentários a palavra-chave, tá? Desse vídeo. E, no caso, fala quais cartas você conseguiu dessa coleção. Se você está colecionando também. Beleza? Até o próximo vídeo.